gente escolheu vir esse parque aquático porque a gente assistiu vários vlogs do Typhoon. Carol, pra esquerda é a prainha. Pra esquerda? Então tá. Gente, aqui é muito lindo, tipo, a decoração dele é incrível, assim, né? Não, e uma aqui era um resort de esqui antigamente, entre aspas. Quando deu uma nevasca na Flórida. E aí a nevasca Foi passou, embora. E aí o alligator, o jacaré... É o jacaré que é o dono do O parque. jacaré é o dono do parque. Viu uma oportunidade de negócios E criou um parque aquático. Então tem neve de decoração aqui, é muito massa. Gente, olha a prainha, que linda, as ondas, ai! Ai, animado. Estamos animados, muito animados. Gente, meu pai tem um pouco de pavor de água, não sei como ele vai com boia preparada e agora a gente vai subir as pequenas escadas para descer de tobogã. É grande, olha! Oi? Nós estamos dando uma volta. Oi! Tá quase assistindo de ir no Lie on snow. your stomach on the sled and nem hold on aqui. with both hands. When you reach the Dá bottom, tchauzinho. E aí? Muito devagar, eu quero ir no escuro agora. Gente, o Tobogã Racers é muito, muito top. Adorei. E eu quero ir. Gente, aqui é o Summit aqui e aqui é o da esquerda, que é o mais fraquinho. Oi. Gente, ainda bem que a gente veio agora. E ali é uma outra imagem da montanha russa Monte Everest. E ainda bem que a gente deixou pra comer depois, porque agora já é 2 e pouco, quase 3 horas. E tem uma tempestade vindo, está a 6 milhas do parque. E fecharam todos os brinquedos da água estão fechados. Então ainda bem que a gente aproveitou um pouco ainda, né? Dava pra aproveitar mais, mas não tem problema. É a melhor coisa de... Arroz e feijão. Gente, olha só, frango desfiado que tá uma delícia, banana e feijoada. Feijão preto com bacon, acho, sei lá, coisa de porco. Todo mundo pegou. Gente, antes da tempestade o parque tinha fechado, agora reabriu. Eu e a gente tava na fila comprando nossa comida. Quando a gente chegou, foi pedir nossa comida. Na hora que a gente viu, não tinha mais ninguém, um brinquedo. Foi muito Tipo rápido. assim, Aí meu pai e minha mãe aparecem, expulsaram a gente de lá, o parque fechou. Agora eu posso dormir aqui, ó. agora a gente vai pra mais um brinquedo, né, lógico? Sim. Antes de ir embora.
acharam, né? Eu quero ir, mas a Thaís não quer ir, a fila tá grande. Então agora a gente vai no Raft Family Springs, alguma coisa Springs de novo, porque a gente amou muito. Está aqui, ai que medo, Carol. Carol, você tem certeza? Muito mais coisa depois, só tem um summit que é pior que esse. Olha o summit lá. Se você fosse do summit eu ia, mas eu não vou ficar na fila, que tá a fila grande, gente. Então, é essa, Thaís. Eu acho que você conseguiria ir no summit. Eu também acho, mas não pode. Dessa vez não, mas na próxima você vai. Não sei. Valendo uma tatuagem de renda pro Frozen. O que você acha? E agora a gente vai sair pra ir pro Florida Mall. Gente, aqui devolve as toalhas, ó. É só você empurrar. E lá são os lockers se você precisar, ó. Gente, chegamos aqui, até está com um belezador instantâneo, não tem graça. Eu quebrei meu óculos. E ainda bem que era o antigo. E a gente chegou aqui no Florida Mall e a gente vai dar uma olhada na Forever e achar a Sephora e a MAC. Isso aí. Simbora. Quanto tá essa saia? R$17,90. A gente acabou de sair da Zara, a gente comprou várias coisas. Tchau. Eu e a Thaís acabamos de fazer nosso primeiro back-to-back. Eu tô indo apagar nosso delineador. Ai, que emoção! Oi! A gente tá com 29. Porque 16 eu tenho um pouco. Ah, tá. Eu achei que a gente ia pagar os dois aqui. Olha só, fiquei orgulhosa da gente. Gente, a Victoria's Secret, né, por favor. Tem a Anitta Disney, a Armani. Olha que loja gigante da Victoria. Gente, as lojas da Disney são as mais lindas, olha só. Gente, olha a Kat Von D. Olha só que lindas as coisas. Estamos esperando aqui na Sephora, mas nós somos pessoas controladas. Eles estão checando se tem mais... de tensão, não tem meu corretivo, gente. Eu vou ter um infarto. Estão checando no estoque. Os corretivos da NAR são $29. A gente pagou 20 quantas libras? 22. Eu amo as coisas da NAR, gente. Gente, aqui é a Orlando Eye, uma beirada dela. E, gente, dessa vez a gente preferiu não arriscar. Viemos no Walmart da Turkey Lake. Ele é bem famosinho, ele é bem grandão. Eu acho que ele é grandão igual aquele que a gente foi. Agora prestem atenção nas caras de acabada, nas roupas de acabada. Roupa de quem tava em parque aquático, cabelo de parque aquático, né? As pontas. Mas aqui é assim, você não descansa. Quer descansar, fica no Brasil. Sim, tô aqui, eu vim aproveitar. E a gente emendou no Walmart. E a gente foi, a gente saiu do parque aquático 6 horas da tarde. A gente foi no Florida Mall, agora é quase 10 horas da noite e a gente tá no Walmart. E Ru? Gente, eu tô aqui, tem esses negocinhos aqui de colocar na antena do carro. A Carol falou que não é pra eu levar, que o povo vai roubar, mas e daí? Eu quero levar, eu vou levar. São $6, vem 2. E um imã da Disney, $2. Eu não sei qual que eu escolho, tem esse, aí tem esse Mickey aqui, colorido. Cara, tem a Minnie e o Mickey de óculos 3D, você tá zoando, olha isso.
Ah, gente, é muito fofo. Ai, tem o Mickey de Pato Donald, tem dos monstros. Olha esse, do Goofy, Carol, e do Mickey. Gente, qual que eu pego? De oncinha, esse. Qual que vai ficar mais legal no nosso carro? Gente, melhor Walmart de Orlando. É, o Walmart da Turkey Lake. Mas não tinha o vestido que a gente comprou que acendia a luzinha pra nossa prima. Ah, é verdade. Assistam os vídeos de comprinhas para ver. Ali, socorro, meu Deus. Vai, vou até embora. Tô deixando meu rim aí pra cá. Vambora. Gente, agora tá aqui. Nossa, meu vestido. Tá, depois eu arrumo. Tá aqui eu e meu pai. A gente vai pegar o carro pra ir lá na TJ Maxx.